Site da Tribuna do Paraná, novo no ar. A gente não poderia estrear esses vídeos todos com ninguém mais, ninguém menos do que o Luan Santana. Luan, show em Curitiba sempre lotado, né? Graças a Deus, cara. O carinho que a gente recebe aqui, a gente... Eu sempre não consigo dormir depois dos shows que a gente faz aqui, porque é realmente muito grande. Eu fico muito feliz, toda vez. Saiu na imprensa que você vai fazer show com parceria só com mulher. Ivete Sangalo, Anitta. Conta mais pra gente sobre essas parcerias aí, até pra gente dar em primeira mão aí pro pessoal. Na quarta-feira agora tem a coletiva que a gente vai dar os primeiros detalhes, assim, pela primeira vez. E é um DVD. É um projeto bem legal que saiu, como sempre, da minha cabeça. E eu tô muito feliz. As músicas são muito legais. Pra gente finalizar, então, pode mandar um abraço pro pessoal da Tribuna. Galera da Tribuna, beijo pra vocês. Tamo junto. Valeu! Amo vocês do fundo do meu coração. Obrigado por tudo, gente. Do fundo do meu coração. Obrigado, meu. Você sabe que eu tive uma ideia, Fernando? Eu tive uma ideia, porque vendo a galera gritar desse jeito, a galera se declarar desse jeito, eu tive uma ideia. Você sabe que eu conheço Curitiba há muito tempo, né? Conheço há muito tempo. Eu conheço como a palma da minha mão. Então você quer ver Curitiba tremer agora? Quer ver? Só observe, só observe, só observe. Joga na palma da mão e vem. Quem tá vindo vai dar sua vida onde vai. Então prepara como Deus, se a dor vira assim, tremendo, tremendo, tremendo.